São vários, mas o pior são vários. É a falta do interesse, né? Do, acho do Estado, porque acho que isso gera voto, né? Então, todo ano, de 4 a 4 anos eles vão lá, prometem, então isso acho que gera voto, isso é a falta do interesse do Estado. E o pior são a questão política. Se um prefeito ganha, a comunidade não trabalhou com ele, não votou nele, ele não. Esses 4 anos a comunidade não vai receber nada porque ele não votou no prefeito. Então acho que o nosso maior entrave está no município, que é essa questão política. Se você não é do partido do prefeito, você não tem os benefícios. Não é benefício, né? É uma política que é direito de todos, mas eles se comportam como se fosse um benefício. Se você estiver do meu lado, você recebe, se você não tiver, você não vai ter nada. E nisso as comunidades ficam aqueles 4 anos penando sem nada a receber. Então essa questão política é o entrave maior para chegar às políticas públicas dentro das comunidades. Principalmente essa do saneamento básico, que tudo tem que passar pela prefeitura, né? Não pode ser direto, de ligado direto Estado ou fez o governo federal, comunidade. E isso é um entrave muito grande para as comunidades. É um problema da maioria. Porque nós estamos nos municípios, nós não estamos na capital. Então, a gente tem que ter essa também. Chega na época da eleição, você não fica nem de um lado nem do outro. Tem que ficar em cima do muro, porque senão toda a comunidade é prejudicada por causa da questão política. Isso é o maior. Esse é o entrave maior. Eu acho que os outros. A gente ainda tem, consegue até sensibilizar o Estado, mas lá na ponta é mais difícil que essa questão política. Eu acho que é investimento, de recurso mesmo, né, de interesse. Porque os municípios, geralmente, onde tem comunidades quilombolas, são municípios menores, não tem recurso para estar investindo na região rural. E mesmo hoje a gente tendo alternativas mais baratas, né, de tratamento, ainda não tem isso muito bem trabalhado. As pessoas não sabem dessas alternativas. Por exemplo, as caixas biodigestores que o Jess falou. Às vezes uma coisa simples, né? Plantar bananeira assim atrás, onde escorre o esgoto. Eu já ouvi falar que ajuda a filtrar um pouco a água, ela vai menos suja para o meio ambiente. Então acho que falta informação. E falta ter investimento, porque quem atua mesmo, quem sabe da situação, inclusive de saneamento nas comunidades, é a EMATER. Geralmente ela tem um técnico para fazer todo esse trabalho e não é o foco dela. Então assim, não tem quem atue, não tem investimento. A Copasa, o trabalho da Copasa nesse município geralmente são terceirizados, são empresas que prestam serviço à Copasa. E lá no caso, por exemplo, do Jequitinhonha, é a Copanor. Ela tem inúmeras denúncias contra ela, ações na justiça. Tem comunidade lá que está recebendo contas e não recebe a água, é um embate muito grande. Então, assim, não tem investimento mesmo. O que está faltando é um olhar mesmo, um programa específico, talvez, para estar construindo saneamento básico nessas comunidades. Olha, considera, por exemplo, a região dos quilombolas ali. A carência do pessoal depende das entidades públicas. Particulares não conseguem. Fica na dependência do poder público. E a questão de perfuração de poço. No nosso município tem muito poço perfurado seco. Então, às vezes tem comunidades que é abastecida por outro poço de outra comunidade, porque naquela comunidade não achou poço com boa vazão. Então essa é uma das dificuldades. Essa, a distribuição, se não for através de projetos públicos, eles não têm condições de fazer uma rede de distribuição. E tem várias comunidades ribeirinhas que hoje vê a água do rio passando e não pode usar para consumo humano, que precisa ser sem um devido tratamento. Tem algumas coisas que dificultam. Primeiro, as estradas são péssimas, são precárias. Segundo, tanto a prefeitura como as suas secretarias, os outros organismos, não têm veículos. Isso para fazer uma visita constante, permanente. Não é? Agora, para você ter uma ideia, nós estamos aqui com 6 meses, mais ou menos,
que a EMATER, o IEF, não tem recursos, eles não estão dando assistência ao meio rural, os projetos, porque não tem verba. Com essas mudanças de governo, mesmo sem mudança, também já era muito precária a assistência. Então, às vezes o governo faz um programa, quando você pega no papel, fala assim, que beleza, isso aqui resolve, mas na prática não resolve. O governo não está efetivo. Ele não está efetivo. Falta uma presença dele, através dos seus vários organismos, através da polícia ambiental, polícia militar, de todas as áreas. Sempre, o que é alerta é o quê? Não tem dinheiro, não tem dinheiro, não tem dinheiro. Então não faz programa. Não tem dinheiro, que adianta, né? Olha, a maior dificuldade que eu encontro, que eu vejo, é ter pessoas capacitadas para desenvolver esse plano, né? Um plano de ação para ser desenvolvido nas comunidades. Como eu já mencionei, aqui no próprio município nós estamos tendo dificuldade de fazer o plano de saneamento básico por falta de profissionais que têm conhecimento de catalogar essas informações. Então essa é uma dificuldade de a gente ter. A prefeitura às vezes não dispõe de recursos para contratar empresas que têm conhecimento. Ainda não chegou nenhum incentivo por parte do governo estadual e federal nesse sentido, de estar subsidiando esses planos. Então isso traz uma dificuldade muito grande por a gente saber da necessidade, mas não sabe criar esse plano de ação, por não ter conhecimento mesmo de como seria feito esse projeto, assim, poderia dizer.